Bom, pessoal, boa tarde. Meu nome é Kelvin, assim como nosso amigo Paulo, eu trabalho na Daitan Group. E eu vim aqui trazer um case de sucesso, pode ser dividido em dois, pode ser dividido em seis, vocês interpretam como vocês quiserem, sobre orquestrar teste automatizado em múltiplas máquinas e browsers. Mas, antes de mais nada, meu nome é Kelvin. Eu vi que estava todo mundo colocando foto bonita, eu coloquei uma foto bonita minha ali também, acho que eu estou bonitinho até, fazendo cosplay de pastor, mas, mentira, no meu casamento. Eu tenho 9 anos de experiência na área de software, engineering, e 2 na área de eletrônica. Fiz ciência da computação na Unicamp, fiz eletrônica no Cotuca. Cara, Cotuca é sensacional, mas enfim. E agora, atualmente, eu estou trabalhando na Daitan com engenharia de dados, performance e teste automatizado. E amo desenvolver e amo testar. Desafio. Tinha um slide que eu tinha colocado antes que era sobre a importância dos testes automatizados. Mas a gente teve ótimas palestras ontem explicando isso. Então, assim, eu vou focar logo no nosso desafio, que vocês vão, muitos aqui vão se imaginar no meu lugar, porque provavelmente já passaram por isso. Qual que é um problema que nós tínhamos? Isso. garantir que o produto está funcionando bem em todas as máquinas que nós suportamos. Beleza, nessa época eram esses vários Windows, esses vários Macs, totalizando 13 ambientes. Um detalhe aí que vocês podem perceber, a gente tinha que validar no 32-bit e 64-bit por decisão de arquitetura. Era muito comum algum problema acontecer naquele Windows 32-bit que você imaginou que ninguém usava, aí o cliente ia lá e buzinava. Aí você, ô, louco, mas o cara está usando isso mesmo? Beleza. E browser? Todo mundo ama front-end. Vai lá, brinca de HTML, joga lá uma coisa bonita no Chrome. Mas ninguém aprende front-end no IE, né? Só que IE você tem que suportar, infelizmente. Mas, desculpa pelo infelizmente, mas infelizmente temos que suportar o IE. Neste caso, a gente tinha que suportar o Chrome, o Firefox, o IE e o Safari, totalizando 39 setups diferentes. Mais um problema. O produto somente rodava uma instância por máquina. Beleza. Às vezes você tem alguma limitação de segurança, alguma limitação de memória, mas no nosso caso, uma instância por máquina. E nossas suítes de testes precisavam de mais de uma instância do produto para ser executado. Vou dar alguns exemplos. Vamos supor que você está numa videoconferência, você quer verificar como que está funcionando para a sua máquina ser o host daquela conferência e outras 2 máquinas para ser o guest, os convidados. Por exemplo, 2 ou mais máquinas jogando o mesmo jogo. Ou então uma máquina apresentando um webinar e os outros 2 ou mais sendo o participante. Mais um problema. Algumas suítes de testes não podem rodar em paralelo. Um exemplo, uns planos de teste em paralelo. Teste de instalação. Se você sair rodando todos os seus testes de instalações em todos esses ambientes que eu citei, não tem problema. Teste de memória, você está olhando só para aquela máquina. E planos sequenciais. Às vezes você tem limitação de conta. Dependendo do acordo que foi feito para o seu projeto ser desenvolvido, você vai ter alguma limitação que você não vai poder ter X contas que você precisava. Então você vai acabar limitando o seu plano para ser rodado sequencialmente nas máquinas. Problema de banco de dados. Às vezes você vai acessar algum cara e outro cara, se você rodar em paralelo, uma suíte vai acessar aquele cara, a outra também, aí esse teste passa, o outro vai falhar, mas falhou errado, porque, na verdade, não tinha como você editar ao mesmo tempo. E problema 6, orquestrar essa bagunça. Porque não adianta só resolver, a gente tem que automatizar e orquestrar tudo, né? Às vezes a gente automatiza teste, mas a gente também precisa automatizar o que está automatizado. Por quê? Porque o cara não tem aquele gargalo ainda de não vou rodar não. Vai demorar 20 horas para ficar pronto. Não vou mandar para QA agora não. Vamos programar mais um pouquinho, depois a gente manda para QA testar. Beleza. E
graças a essa quantidade grande de setup, o que estava acontecendo? A gente estava tendo pipeline inefetiva. Porque, por exemplo, se tinha cinco planos sequenciais para rodar em todos esses caras, era um, outro, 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 outro. Ou então você pegava quatro desenvolvedores, ou dois QA, dois desenvolvedores, e falava, você cuida desse cara, eu cuido daquele, vamos rodar. Beleza. Aí ainda dá problema de pipeline, e também você vai ter um recurso que podia estar fazendo outra coisa, está lá coordenando os testes automatizados manualmente. O que é estranho, né? Beleza, então com esse desafio, que eu só revendo, a gente tinha que coordenar, schedular os testes, eu vou falar schedular, mas agendar os seus testes, entregar o resultado desses testes de forma ágil, porque é muita coisa, mas assim, quando você, assim, eu desenvolvo também, é legal quando você desenvolve, você quer saber logo, nossa, será que vai passar em todos os testes que eu, será que eu não quebrei nada? Beleza. Então eu vou, o que eu vou fazer? Vou fazer aqui meus testes unitários, vou juntar aqui uma grande quantidade de coisa que eu estou desenvolvendo, depois eu mando para QA, porque demora. E como fazer uma solução dessa ser simples também? Tem dois jeitos de você lidar com esse desafio. Um, que foi o que eu fiz, eu peguei o currículo, mandei em outra empresa e fui embora porque eu não queria assumir isso. Não, tô brincando. O que eu fiz, o que nós fizemos, nosso grupo, a gente construiu a solução olhando que ferramentas que a gente tem no mercado que talvez podia ajudar a gente, ferramentas open source, né? JMeter. JMeter foi mencionado mais cedo hoje na palestra. Uma das ferramentas mais famosas para teste de carga, teste de performance, na API direto. Também pode ser usado para teste de regressão na API. E com isso, você pode fazer planos de teste na sua API. Agora eu tenho o meu plano de login, tenho o meu plano de autenticação, tenho meu plano de não sei o quê. Você coloca seus planos lá bonitinho, fica fácil de ver e fica como se você estivesse montando bloquinhos de Lego. Quem já mexeu com o Dimitri sabe disso. Você coloca lá suas chamadas e você monta. Agora eu estou fazendo essa sequência, eu vou inverter. Você vai lá e muda os bloquinhos de lugar. Não vai requerer mais codificação depois que você, uma vez você fez um bloquinho. O JMeter a gente pode integrar libs externas usando Java e JavaScript. É muito legal programar Java dentro do JMeter. E principal coisa no nosso caso, é possível mandar requests para mais de uma máquina ou servidor. Beleza. E ao invés de usar, todo mundo aqui que trabalha com teste conhece o JUnit ou o TestNG, que são as ferramentas mais comuns para automação de teste. Você entrega ele com o Maven bonitinho, coloca lá na sua linha de build, depois que buildou tudo, agora é a vez do teste, vai lá Maven, chama o TestNG, ufa, funcionou. Só que ele não resolve nosso problema, porque a gente tinha que controlar um monte de máquina. E, infelizmente, o JUnit TestNG não ia resolver nosso problema. Qual que foi a nossa ideia? Bom, a gente conhece JMeter, né? E uma das coisas primordiais quando você está automatizando teste é você criar métodos atômicos para rodar cada passo. Um exemplo, vamos supor que você vai testar o login. Você não vai colocar o cara abrindo o Chrome, colocando as credenciais dele, entrando, fazendo outra ação, tudo no mesmo método. A ideia é você dividir para reusar. E é isso que a mesma ideia que a gente fez. A gente fez um servidor expondo a API em que, dependendo da chamada que você está fazendo, é o passo do teste. E, assim, como eu gostaria de falar de novo, isso é um case, eu espero que se inspire... Vocês já tiveram algum problema desse tipo? Eu vou falar como nós resolvemos, e eu espero que se inspire vocês a resolverem também com o que eu vou passar. Criamos, então, nosso QA Server. Que, por simples decisão, usamos Java com Maven, o Spring para injetar nossas dependências, porque a gente está usando Selenium e SQL, e teste no registro do Windows e PowerShell e uma cacetada de coisa. Um exemplo. Para esses caras que eu falei, existe o Selenium Grid e o SQL Remote Server. Esses caras eles servem também para fazer o que a gente precisava,
O problema é que, assim, se você usa o SQL Grid, você não consegue fazer as coisas do... Perdão. Se você usa o Selenium Grid, você não consegue fazer as coisas do SQL. Se você usa o SQL Grid, você não consegue fazer as coisas do Selenium. E a gente também precisava de mexer com o Regedit, PowerShell. E nenhum desses dois caras ia dar pra gente mexer. Então, a gente injetava essas frameworks como através do Spring. E o Apache, que é a nossa base para deixar nosso servidor exposto, e libs externas. Como que ele funciona? Eu vou colocar aqui, espero que vocês entendam bem, não sei se está dando para enxergar. Acho que está. Temos HTTP Client e o nosso QA Server. Primeiro, HTTP Client manda para um HTTP Request para o QA Server. Depois, o controller do nosso QA Server vai pegar a requisição e vai olhar. Esse cara aqui, eu acho que é aquele serviço. Ele chama o serviço e o serviço também, em tempo de execução, vai olhar. Tá, esse cara quer fazer um passo, deixa eu ver. Acho que ele quer tirar aquele cara daquele jogo. Beleza. Então, eu tenho que olhar para aquele projeto. Ele escolhe o projeto e o projeto faz ação ou verificação, dependendo do que você precisa. Retorna para o serviço, que retorna para o controller, que retorna para o HTTP Client. O HTTP Client, nesse caso, é o nosso emitter. Um exemplo. Aqui temos um plano de emitter, em que, como que funciona? Do lado onde está o emitter plan, é a carinha dele. Como eu falei, bloquinhos de Lego. É muito legal mexer com o emitter. E as HTTP requests do lado, que basicamente é uma chamada de API como outras. Um pouquinho, o controller. Eu estou ali expondo o path, que por onde vai ser chamado o meu QA Server. O controller escolhe o service, eu fiz um handler para demonstrar aqui. E por fim, em tempo de execução ele escolhe o projeto, vai lá, pega o projeto, tá, esse cara aqui vai usar o Selenium agora. Ele vai lá e usa. Se ele quiser usar o SQL, usa. Quer usar o PowerShell? Quer usar outras coisas? Usa, se vira. Ele deixa. Isso é baseado no design pattern do strategy. Em tempo de execução, ele vai lá e se vira. Quero fazer isso. Tá, faça. Não tem problema. Aqui é uma demonstraçãozinha. Espera aí. Eu coloquei do lado ali, em cada lado está uma máquina, que eu estou acessando via remoto para mostrar para vocês, e no meio está lá o emitter. Aí o emitter eu vou lá dar play, em cada uma das máquinas ela vai ter um QA Server rodando. E aí o emitter vai fazer a orquestração para fazer uma máquina conversar com a outra. Vamos supor, você quer fazer uma máquina mandar um arquivo para outra. Vai lá, orquestra. Tá, você quer fazer uma máquina ligar para outra. Orquestra. Neste caso, fiz uma, abriu o site do DevOps Days São Paulo, a outra também. Depois, usando agora o SQL. Eu estou abrindo o Notepad, vou escrever Hello, DevOps Days, e vou pintar de vermelho. E, no outro lado, eu também vou fazer a mesma coisa. E repara, o emitter resolveu um problema de orquestração logo de cara. Usando o emitter com o QA Server. Novamente, dane-se. Você quer usar Java? Usa. Quer usar Python? Usa. Não tem problema. A ideia é ter um servidor exposto. Com isso, só com o emitter e QA Server, a gente resolveu parte dos problemas. Suportar browsers e sistemas operacionais. O QA Server em cada sistema e o emitter conversa com eles. O problema 3 e 4, que são preciso de muitas instâncias e apenas uma instância por máquina. Essa combinação também resolve. Novamente, a gente precisava dessa solução, porque a gente precisava de testes sequenciais e paralelos, em que uma ou mais máquinas precisavam interagir entre si. Certo? Só que a gente ainda tem dois problemas. A gente falou de sequencial, mas falei de passos sequenciais. E o problema dos planos sequenciais que eu falei ainda não está resolvido. E como que eu posso orquestrar esse cara para criar uma pipeline efetiva para mim? A gente vai ver agora. Como que resolvemos? Criamos um algoritmo para orquestrar a automação, também em tempo de execução, não é chumbado, porque assim, às vezes quando a gente está criando nossa pipeline, a gente chumba as coisas, vai lá, arrasta bonitinho. No nosso caso, isso não ia funcionar muito bem, porque o nosso projeto é muito grande, muita coisa tinha que ser testada, e também para um cara, vou adicionar mais um plano aqui.
Não ia ser muito legal colocar um cara manualmente para ficar lá montando as coisas. E agora a gente faz isso rápido e fácil. E cobrindo do jeito que você quiser. Você quer cobrir todas as máquinas? Ele vai cobrir. Quer cobrir uma? Ele vai cobrir. Dane-se. Fizemos o nosso QA Planner. Desenvolvemos usando Angular e JavaScript. E o back-end é o próprio QA Server. E o banco de dados é o Mongo, que é onde a gente armazena os resultados dos testes. Esse tipo de coisa. O que é esse planner? A gente fez ele com o conceito de coordenar e schedular os testes em diferentes máquinas, respeitando a dependência. Para criar a pipeline, a gente precisa de dependência, certo? E verificar se a automação está funcionando, de fato. E retornar uma pipeline efetiva de toda a nossa suite. E como que é esse algoritmo do scheduler? Bem, ele atende as seguintes restrições. Planos sequenciais não podem rodar em paralelo, ao mesmo tempo. Planos sequenciais, eu quis dizer, por exemplo, aquele teste lá, eu vou pegar o banco de dados. Não vou executar ele em todas as máquinas ao mesmo tempo. Executo uma, depois outra, depois outra, depois outra. Precisávamos também um jeito de escolher a ordem do plano de teste, porque às vezes, se o cara já falhou na instalação, não preciso continuar, né? Já mato aqui. Claro que isso é customizável na nossa ferramenta. E a gente precisava também fornecer um ID desse pipeline para o cara, eu quero usar o Jenkins, né? Tá bom, você manda esse ID. Faz o seu Jenkins chamar o nosso QA Server Leader, que ele se vira. Aí depois, quando ele terminar, ele deixa a sua sequência continuar. E todo mundo no time é capaz de acessar essa ferramenta em tempo real. E assim, a ferramenta a gente fez de um jeito para que, cara, até um cara que nunca mexeu com QA na vida vai conseguir entender e organizar. Foi bem legal. O JMeter, a gente fez um orquestrador pro JMeter também. Como que fizemos? O JMeter, a gente fez alguns planos, cada plano feito no JMeter. E precisava de um orquestrador para, na máquina líder, agora eu vou ligar esses planos do JMeter, depois eu vou ligar esses, depois vou ligar esses. Então, basicamente, é um gerenciador de processos. Ele também troca as variáveis do JMeter em tempo de execução. Não em tempo de execução do JMeter, em tempo de execução do QA Server. E como que o planner funciona? O usuário vai lá, seleciona os planos, seleciona ou cria os planos que ele quer naquela suite e as máquinas. Então ele vai lá e ele manda, eu quero uma pipeline. Aí manda a pipeline que o QA Server vai receber. O QA Server vai criar a pipeline e vai retornar para o usuário. Olha, eu fiz essa pipeline aí, o que você achou? Esse que você achou é mais para efeito de tipo, o cara vai lá, pede a pipeline depois. Nossa, esqueci daquele plano. Ou então, cara, esse mês aqui entrou uns planos novos. Beleza, vai lá e adiciona no nosso planner. Então, primeira alternativa. O cara aceita e os testes começam. Aí o QA Server vai lá, seleciona os nós, que são as máquinas, e os testes começam. Segunda alternativa, ele aceita, só que ele vai pegar o ID porque ele não quer executar, ele só quer a pipeline. Não vai executar agora, só quer deixar a pipeline bonitinha. Terceiro, o usuário rejeita a pipeline e, enfim, adiciona os planos ou tira as máquinas para criar outra pipeline. Aqui, a página do planner que a gente fez, que ele vai mostrar... lembra ontem, quando o Vitor... lembrei seu nome dessa vez. O Vitor falou sobre mapear as IPAs, a gente mapear os projetos na cloud, a gente mapeou tudo, os planos, ao mesmo tempo. Eu não estou mostrando aqui, porque por conta de propriedade intelectual eu fiz planos específicos para essa apresentação. Mas assim, todo mundo sabe o que todo mundo está fazendo. Temos também a telinha de você criar a sua automação. Vai lá, escolhe as máquinas e acabou. E depois que você escolhe as máquinas, você vai lá, escolhe os planos e manda a bala. Aí, quando você cria um plano, você vai lá e coloca, porque tem gente que, quem usa JMeter, sabe? Às vezes, coloca um JMeterzão com vários planos. Então, o que a gente fez? A gente colocou para você adicionar os parâmetros enquanto você está criando sua requisição da pipeline. Eu quero reforçar sobre os papéis dessas máquinas. A gente tem um líder, por exemplo, neste caso eu estou falando para o teste Multiple Games Instances, em que a gente tem um líder e três auxiliares.
qual que é o papel do líder? É a máquina que vai ser testada. Os auxiliares, eles, não é que eles não vão ser testados, mas não vão ser testados agora. Eles estão lá só para ajudar o teste a ser feito. Por exemplo, como eu falei, vamos supor que você quer testar... vamos supor que se meu host no webinar vai funcionar naquela máquina ali. Ele vai, as outras máquinas vão ser meros participants naquele momento. Aí depois você vai querer testar. Tá, e como aquela máquina que eu estou testando se comporta como participant? No caso, ela vai ser a líder, o participant vai ser o líder, que eu estou testando a função participant. E as auxiliares, uma delas vai ser o host. Dane-se qual vai ser o host, não é isso que eu quero saber agora. Entendeu? Aqui, uma demo com uma pipeline gigantinha. Aqui a gente está acessando a página do nosso planner. A gente coloca login e senha, que na verdade fiz um também para o DevOps Days. Aí, eu posso olhar o plano de todo mundo. Então, eu vou lá, eu olho o plano do fulano e vou querer executar o segundo plano, o segunda suite dele que ele já tem feito. Vou lá, seleciono todos os meus ambientes. E aí eu tenho a lista dos meus planos. Aí, por exemplo, eu estou mostrando que tem plano que precisa de 3 máquinas auxiliares, tem plano que precisa de 1, tem plano sequencial, plano paralelo. Você manda tudo, arruma lá, manda para ele e ele vai se virar. A gente tem o campo timeout, que é tipo, se o plano demorar muito, mata ele. Aí, por exemplo, ele nos entregou uma pipeline. Neste caso, a primeira fase ali, ele roda alguns testes em paralelo, que são os que dane-se se você rodar em paralelo, no caso de instalação. Aí, na parte sequencial, ele vai escolher uma pipeline em que você pode rodar os testes sequenciais em paralelo, mas não é o mesmo teste sequencial em paralelo. É assim, vamos supor, você tem um teste sequencial aqui e outro aqui. Bom, os dois são sequenciais, mas eu posso rodar os dois ao mesmo tempo, certo? É isso que ele faz. Neste caso, por exemplo, eu estou adicionando mais uma em tempo. Aí ele demora um pouquinho. Aí ele vai mostrar, olha, é isso que eu estou fazendo. Ó. E todas as máquinas vão ser líder pelo menos uma vez, o que implica que todas as máquinas, todas as combinações vão ser testadas. Não precisa ninguém ficar lá olhando e não precisa também ficar alguém lá conferindo os resultados. Se quiser, fica. A gente fez lá um campinho results. Mas não precisa. Está tudo automatizado. Aqui mostrando de novo. Repare que... acho que está bem pequeno, né? Beleza. Na primeira janelinha ali, por exemplo, a gente tem um teste de túneis múltiplos. No lado dele tem um teste de ad hoc. No terceiro tem teste de apresentação. No quarto tem teste de chat. E no quinto tem teste de licença. Ele vai executar todos esses caras ao mesmo tempo. Na próxima rodada ele vai lá e intercala. Bom, você já foi testado, agora você vai ser auxiliar. Ou então, você foi testado aqui, mas não foi testado aqui. Agora você é líder. Ah, um dado interessante. Se você colocar, vamos supor, cada plano demora 10 minutos. Se você precisa mesmo validar todos esses 5 cenários nas 13 máquinas, se você usar uma pipeline normal, sequencial, você vai gastar 650 minutos. Com o planner, a gente gasta 130 minutos. Porque ele sempre vai pegar a quantidade dos seus planos sequenciais e vai dividir por eles, porque ele vai rodar ao mesmo tempo. E por último, aqui eu tenho uma demozinha de um teste que a gente vai criar agora. DevOps Days é o nome do nosso plano. E vamos rodar em 4 máquinas. Escolhemos 4 máquinas. Agora eu vou acessar um plano X do Jmeter. E o job dele vai ser login page, testes. E ele vai ser em paralelo. Ali temos o campus build job, só que quem preenche isso é o Jenks, não é a gente. No caso de, quer dizer, a gente pode preencher manualmente também, mas ele tá suportando a automação para isso. Aí depois temos um teste de chat que estamos criando sequencialmente, um teste que vai envolver banco de dados, que também vai ser sequencial. E esses 3 testes que a gente está criando, todos eles precisam de uma máquina para auxiliar o teste. Aí eu estou passando timeout, um timeout bem baixo, para vocês conseguirem ver coisas acontecendo. Aí ele fala, ó, eu vou te dar essa pipeline aqui, ó. Beleza. Gostei dessa pipeline. O que ele vai fazer? Ele vai pegar esse tempo que você gastava no CS sequenciais, vai dividir por 2, neste caso.
E todo mundo vai ser líder pelo menos uma vez. E uma vez que você só aceitou, aceite e rode agora. O que, que a gente faz? A gente deixa ali monitorando o que está rodando. É, ali do lado tem os resultados, que eu coloquei para ficar meio rápido para dar tempo. Aí a gente, ele vai mostrando, olha, eu estou executando isso, está funcionando assim, uma vez que terminou aqueles paralelos, agora ele está rodando os dois sequenciais embaixo. É, aí quando esses sequenciais acabarem, ele também vai rodar de baixo. E a gente fez de uma forma distribuída. Se você está usando a sua máquina líder e ela morrer, não tem problema. Você vai lá acessar qualquer outra máquina que ela sabe o que está acontecendo. Não é que todo mundo está falando com todo mundo. É porque ela está lá gravando no Mongo. Aí ele vai lá, deixa eu ir lá no Mongo. Ah, tem alguém testando. Aí ele vai te dar o que está acontecendo. É, eu também coloquei os passos. É, se falhar, ele tira... eu esqueci de mencionar isso. Se falha, ele tira screenshot e também salva o log lá no nosso Mongo, o que é uma beleza, usando Design Pattern de Observer. Ele está lá, tem um Event Viewer lá, olhando. Aí, na hora que dá problema, ele vai lá, ativa, guarda as coisas no Mongo e linka com o seu teste. É, então, resolvemos o problema. Agora suportamos todos os ambientes, todos os browsers, mesmo com a limitação de uma instância por máquina, mesmo com a limitação de que a gente precisa de muitas instâncias para testar nossos cenários, e suportamos testes sequenciais e orquestramos tudo em tempo de execução com uma pipeline efetiva. Então, a solução salvou muito tempo. E, cara, é muito fácil. Por exemplo, às vezes, quando a gente é de QA, a gente vê algumas pessoas que elas têm dificuldade de, às vezes, começar a automatizar. Cara, com esse jeito, assim, eu passei para o pessoal do meu time, eles pegaram muito rápido, assim, eles gostaram muito desse negócio de você ficar arrastando bloquinhos no JMeter, que é bem, economiza muito tempo. E, assim, isso não foi apenas sobre resolver problemas, isso acabou se tornando um padrão lá. Por exemplo, eu falei muito sobre, a gente tem a limitação de ser sequencial, limitação de uma instância por máquina. Cara, tem um time lá que não tem nenhuma dessas limitações e está usando isso do jeito que eu mostrei. Porque realmente salva tempo e é muito mais fácil você... Pelo menos a gente sentiu que é muito mais fácil fazer dessa forma. Então, assim, eu não, infelizmente não posso compartilhar o código, mas essa é a receita de bolo. Se vocês tiverem esse problema, eu espero que isso motive vocês a, depois, baseado nessa apresentação, ir lá, criar seu orquestrador, criar seu QA server e com tudo isso, você vai fazer um monte de gente feliz. O dev vai ficar mais feliz, que vai dar o teste, o código dele vai ser testado mais rápido. O QA vai ficar feliz, que vai ser mais fácil de automatizar. E é isso, pessoal. Muito obrigado. A gente tem um tempinho para perguntas. Alguém quer fazer uma pergunta para o Kelvin? Boa tarde. Muito boa, Kelvin, a apresentação. Não é nenhuma pergunta, é mais uma dica. Se você quer começar nesse caminho, mas na empresa não tem tanto tempo para criar um orquestrador dessa forma, eu acho que tem alguns pipelines que oferecem esse tipo de orquestração. Tem uma curva de aprendizado, obviamente. Não vai ser personalizado como você fez. Mas GoCD, acho que CircleCI, dá para você encontrar uma documentação e começar a fazer algo parecido. Então, mas valeu aí. Muito bom. Ah, legal. Na época, a gente chegou a procurar. Só como a gente, no nosso caso, pelo menos na parte sequencial, era uma coisa muito específica e a gente precisava de uma coisa bem rápida. Eu não lembro se alguém chegou a ver isso na época. Isso daí foi feito em 2016. A gente está rodando até hoje. Mas assim, a gente acabou fazendo, não demorou muito tempo para a gente implementar isso e os resultados vieram bem rápido. Mas obrigado pela dica, eu vou dar uma olhada. Opa, Kelvin, massa, muito legal a solução. A minha dúvida ficou em relação a como fazer um debug. O teste falhou, alguma coisa, deu algum problema, como é que eu faço esse, como é que eu identifico o problema que ocorreu no meu CI, por exemplo? Ah, legal. Então, nesse caso, o que a gente pregou lá no grupo? A gente, por exemplo, tem uma função do Selenium, um exemplo, que ela vai lá, pega o ID e clica, né? A gente pegou todas as funções de tudo que a gente tem automatizado, a gente padronizou no framework, em que isso, como que é esse padrão? A gente criou uma exceção customizada no Java,
que essa sessão que vai se encarregar de pegar o log e mostrar... Tipo, no caso ali, ele não vai mostrar o log. Você vai ter que clicar e ele vai abrir outra tela para mostrar o log para você. Para, enfim, você poder debugar. Tanto olhando o log. Ele falhou ali, ó. Ele cuspiu essa sessão que ele não achou o ID. Como também ele vai te mostrar o screenshot da tela. Pera aí, ele não achou o ID, mas eu estou vendo meu botão ali. Aí, então, provavelmente é problema na sua automação e você vai conseguir resolver com isso. Tudo que a gente faz, a gente usa esse padrão para cuspir a sessão de QA, porque fica mais fácil para a gente controlar, porque se a gente usar simplesmente do jeito que está, o SQL é de um jeito, o Selenium é de um jeito, se você usa aquele process do Windows é de outro jeito, se você usa... Cara, cada um faz a sessão de um jeito, só que como a gente quer uma coisa que qualquer um consiga ler, a gente fez e a gente cria a nossa sessão, que é, primeiro ele vai lá e fala, não achei tal coisa, dei problema aqui. Aí se você quer ir mais a fundo, aí ele vai te dar a stack inteira. Obrigado, pessoal. Obrigado.